Seus cururu, voltei para infelicidade de vocês. E adivinha? Vim aqui me ligar de novo. Por quê? Porque eu sou biscoiteira. Sou biscoiteira. Por favor, deixe seu like, se inscreva no canal. E também, se puder, compartilhe os vídeos, senão a Carol com K de Cascabel vai aparecer na sua casa. Por favor, então se inscreva e deixe o like. Amo muito vocês. Tchau. Nós não, conseguimos. Eu muito mais do que você, um pouco mais do que eu. Não, não. Mesmo não assim, eu hoje, na hora da premiação, que premiação? Eu estarei ao seu premiação lado, não é assim? Só na caixa! Criado, você imaginou que algum dia isso iria acontecer? Nunca, nunca mesmo, mas nem que fosse em 1 milhão de... Quer dizer, claro que sim. Eu posso explicar. E tudo aquilo que você acabou de dizer, que não se deve julgar um livro pela capa. Bom, então vamos analisar o conteúdo, tá legal? Você destruiu o Metro Man, você tomou conta da cidade e ainda por cima conseguiu me fazer gostar de você. Por que é que você é tão mal assim? Me enganar pra quê? O que você pensou que ia ganhar com isso? Espera aí. Oh, não acredito. Você realmente achou que poderia ter alguma chance comigo? Não.
clap. In your face. Fantastic. Por favor, não faz isso. Eu sei que ainda existe bondade em você. Como você é ingênua, Rosane. Você vê o bem em todo mundo mesmo quando ele não existe. Tá vivendo uma fantasia. Não existe coelhinho da Páscoa, nem a fada do dente, nem a rainha da Inglaterra. Esse é o mundo real. Vê se acorda! Você ousa desafiar Megamente? Metro City é pequena demais para dois supervilões. Ah, com certeza você é um vilão. Pena que não seja super. Ah, é? E qual a diferença? A entrada triunfal! Simplesmente o melhor. Você é um vilão. Pena que não seja super. Ah, é? E qual a diferença? A entrada triunfal! Da 17, sucesso da mulher. Não vai jogar porrada, eu não vou arregar pra tu não, hein. Mas isso, Léo, da 17, sucesso da mulher. Menor 7 na produção. Estou aqui, mãos ao alto. Toca aqui, vamos lá, legal, chega mais, bacana, bate aqui, legal. Olá, Metro City. Olá, olá. Olha, acho bom todo mundo se acalmar. Rapazes, mais baixinho. Valeu, pessoal. Agora vamos cair na real. É isso aí. É isso aí. É isso aí. Odd. No matter what I make, they never see mistakes, making so much men. I don't